I've noticed you around. Olá, a TVzinha agora vai mostrar pra você como foi a Mostra de Inverno 2007 que rolou aqui no Comemorare. Fique ligado e vamos que vamos! I find you very attractive. Would you go to bed with me? Então, assim, pra começar a acontecer um desfile, porque do lado de cá, o pessoal só vê as meninas bonitas, bem produzidas, e lá dentro, como é que é? Lá dentro é uma contagem regressiva mesmo. É, camarim bem organizado, é muito importante pra tudo dar certo, né? Então, assim, preocupamos muito com isso, deixar tudo organizado, com os nomes, roupas, entradas, os looks separados. Tô aqui com a Jane, que trabalha aqui nos bastidores. Ela trabalha nos camarins da Mostra de Inverno. Essas modelos dão muito trabalho, Jane? Não, trabalho não. Só que tem que ser muito corrido, muito rápido, pra não dar buraco na passarela, né? Maria Clara, como é que foram os bastidores lá da Mostra de Inverno? Bom, correria como sempre. Muito improviso, mas graças a Deus tudo dá certo. Uma emoção muito boa, gostei muito de fazer a Mostra de Inverno. O que você achou aqui do evento, primeira noite da Mostra de Inverno? Ó, de cara eu vou dizer pra você, a dinâmica do desfile, essa coisa de não ter que parar um desfile pro outro, mudar de tempo, essa coisa de um seguido do outro, fantástico, foi uma dinâmica maravilhosa, esse pra mim foi o ponto positivo desse desfile. Isso que Juiz de Fora precisa, que uma coisa rápida, que não, muito gostosa de ser assistida, eu acho que faltava isso na cidade. Veio para ficar. Eu acho que hoje o perfil é esse. São coisas rápidas que as pessoas não cansam. Dessa vez você desfilou para o Hospício, uma marca de BH. E aí, BH também entende um pouco da cara do Luiz Forano? Exatamente. Acho que a gente está precisando de uma loja para inovar. E eu acho que vai ser uma grande aposta e eles fizeram muito bem de estar mostrando isso agora, aproveitando para já engatar no inverno, fazendo um lançamento muito bacana. Está aqui com a revista do Privilégio desse mês na mão e a Miriam fez o ensaio principal, foi a capa da revista e tudo mais. Como é que foi esse trabalho? É, o Privilégio está com uma campanha de consciência. O meu mês foi Se Beber Não Dirige, vai de táxi. Tem uma garota descolada que está indo para casa de táxi, tranquila, que bebeu à noite e não tem preocupação em dirigir. Todas as segundas-feiras, a nossa coluna é inédita no Zine Cultural. Acessa lá e a gente conta com vocês. É Celso Noranha, inédito e exclusivo no Zine Cultural. Isso aí. Would you...